É isso aí, jovens. Bem-vindos ao décimo episódio da Minissérie sobre funções. Hoje a gente vai falar um pouco sobre funções aninhadas e quando usar funções aninhadas. Para que funções aninhadas servem? E dá para repetir código? É legal ficar repetindo código? Então vamos responder essas perguntas. Ah, vale lembrar que o canal é mantido por uma campanha de financiamento coletivo. Então se você quiser ajudar a gente, o link está aqui na descrição apoia.se barra live de Python e vamos ao código, vamos tentar entender como é que isso se manifesta. Ah bom, o primeiro ponto que a gente tem aqui que a gente precisa levantar é que é possível definir funções dentro de funções. Eu sei que parece óbvio para quem já é mais avançado em Python, mas até agora nessa série a gente não falou sobre isso. Então vamos brincar um pouco e tentar entender esse contexto aqui. Eu estava fazendo alguns testes, então vamos lá. Então a primeira coisa que a gente tem que saber é que eu tenho uma função posso definir uma função func e dentro dessa função eu posso definir outra func Então def func underline aqui, só para a gente brincar um pouquinho E a gente vai ver que esse código é totalmente possível em Python né? Esse código que a gente fez aqui, eu vou dar um python-i no exemplo 10 E a gente vai ver que chamar func é possível Simples assim, e que chamar funk interna não é possível, porque ela não existe dentro desse escopo, ela está dentro dessa função. No próximo vídeo a gente vai discutir sobre esses escopos, mas o interessante é ver que essa sintaxe ela é possível e a gente consegue fazer isso. Então, para brincar com vocês, eu trouxe dois arquivos aqui, porque a gente já podia ganhar duas em uma fazendo isso aqui hoje. Eu trouxe um texto aqui, a gente tem Oi meu Nome é Goku. A gente tem outro texto, olá, meu nome é Curirim. Então a gente vai tentar fazer uma função para tentar pegar a diferença desses dois arquivos. É uma coisa simples e às vezes até certo ponto banal, porque é um problema cotidiano mesmo. Então vamos lá. Def, então a gente tem um file diff. Eu vou chamar essa função de file diff. Ela vai receber Duas coisas, né? dentro dessas duas coisas eu quero colocar o arquivo 1 e o arquivo 2, então file 2, como eu não quero o buffer do arquivo, eu quero só o texto dele. A gente vai colocar aqui. Então, massa, o que eu teria que fazer para abrir dois arquivos aqui em Python? Eu teria que fazer, sei lá, a file 1, eu tenho que pegar o, o conteúdo desse arquivo, então, content do arquivo 1. Eu vou dar um open que abre o arquivo. Eu vou abrir o arquivo no modo de leitura, então eu não preciso. Então, file 1.readLines, por exemplo. E aí, eu teria que fazer a mesma coisa aqui, só que com arquivo 2. Então, eu tenho content 2. Para ajudar a gente a fazer isso, eu vou trazer a difflib aqui. É bom que a gente aprenda um recurso novo. Então, from difflib import um, ndiff. E a gente pode fazer essa comparação aqui dentro. Então, a uh, NDIF de content1 e content2, por um exemplo. Isso aqui precisa de um join para funcionar, porque isso vai me retornar um arquivo que é lazy e eu vou dar um, um simples print disso aqui para a gente ver como é que isso funciona. Então, eu vou abrir o nosso Python aqui. Então, python i, eu vou abrir essa função File diff que a gente tem aqui. Eu vou abaixar um pouquinho para a gente conseguir ver a função inteira. Então, file. Opa, aqui é o exemplo 10. E a gente vai pegar a file diff. Ela vai falar que precisa de dois argumentos. Então, eu tenho os dois argumentos aqui, que são texto 1.txt e texto 2.txt. Só para não esquecer de fechar essa aqui. E aí a de Felipe já deu pra gente o que a gente precisava aqui. Ó. Oi, olá, meu nome é Goku ou Kuririn. Eu não mostrei o arquivo para vocês, mas é basicamente essa diferença entre os dois. Eu tenho aqui um, um arquivo chamado que é o seu texto 2. Olá, oi, meu nome é Goku e Kuririn. Quando a gente abriu aqui, a gente viu que ele deu a diferença nessas linhas aqui que a gente tinha. né? O Oi e o Olá, ele falou que o primeiro arquivo, que é esse desse lado, vamos ajustar aqui para ficar bonitinho. Então, Oi, perdeu o oi, recebeu o Olá, meu nome é Goku ou Kuririn, então essa é a diferença entre os dois textos. Massa! Mas até então a gente não viu nada de funções alinhadas e esse era o escopo desse vídeo. O que eu queria mostrar para vocês? Que é possível a gente abstrair isso aqui em uma função. Então dá para abstrair isso em uma função? Claro que sim. Então vamos tentar agora criar o nosso read file. E essa read file é uma função que recebe um caminho do arquivo. Então, file, vou deixar file mesmo, que é um str, e ela retorna para gente uma lista. Então, eu vou importar do type aqui. Então, from typing import list e vou importar o no return porque essa função de cima não vai ter retorno então a gente tem aqui o no return e o list e a gente tem aqui esse, essa função aqui dentro que a gente pode simplesmente deixar de duplicar código aqui dentro e fazer isso aqui return open file.readlines agora a gente tem uma função aqui dentro desse escopo que resolve esse problema aqui então a gente duplica menos código vamos pensar aqui então a gente tem read file de file 1. A gente agora pode fazer o read file de file 2. E a gente tem o mesmo comportamento que a gente tinha antes. Exemplo 10. E a função continua fazendo a mesma coisa. Ah, você vai falar, bom, qual que é a vantagem da gente ter feito isso? Porque não faz nenhum sentido, né? Então, por exemplo, ter ou não ter essa função aqui dentro desse escopo não faz nenhum sentido. Porque é uma função extremamente simples, só que ela evitou uma duplicação de código aqui. Então vamos supor que aqui, a partir de agora, eu só quero comparar, eu quero esquecer o cabeçalho dos arquivos. Então isso vai se tornar interessante, porque agora aquele código ficaria gigantesco fora. Vou, vou tentar manter um aqui fora para vocês conseguirem ver. Então, file, underline, 1.readlines, a gente continua com o mesmo output aqui. Continua funcionando, tudo igual. Só que agora eu quero ignorar a primeira linha do arquivo, então porque eu... vamos supor que esse é o cabeçalho da coisa, então eu quero colocar... meu-texto. E aqui eu quero, no segundo arquivo, eu vou colocar uma coisa parecida com isso, meu-texto. E aqui eu vou colocar cabe de cabeçalho, por exemplo. E aí eu quero ignorar essa primeira linha, porque isso vai dar diferença aqui, mas eu não quero que essa diferença exista. Né? Ele está comparando aqui, tipo, meu texto comparou uma quebra de linha. Eu não quero que isso aconteça. Né? Então, se eu tivesse que fazer isso aqui, por exemplo, entre aqui e aqui, eu teria que fazer uma, uma, uma limpeza aqui, né? por exemplo. Então, eu vou ter que tirar a primeira linha para frente, então eu quero do 1 para frente e eu teria que duplicar isso aqui, aqui embaixo e a gente ficaria com isso duplicando várias vezes no arquivo então, por exemplo, agora eu quero que ele leia os dois arquivos ignorando a primeira linha do cabeçalho então ele não pegou só que está vendo que as coisas começam a ficar um pouco confusas quando eu vou tentar incre incrementar mais coisas Dentro dessa diff aqui, né? Por exemplo, vamos supor que eu quero eliminar o último caractere de cada coisa. Então, por exemplo, se tiver vírgula, se tiver pontuação, se tiver quebra de linha, então todas essas coisas eu vou ter que ficar incrementando e reincrementando. E isso traria uma duplicação de código imensa aqui, né? Por exemplo, ah, eu não quero que você pegue o último, porque ele fala que é o final do texto. Então, por exemplo, final do texto é a última linha. E aí se a gente fosse para o outro arquivo aqui também teria o final do texto e eu não quero que essas coisas aconteçam. Né? Eu não quero que ele fique vindo toda hora esse diff. Então aqui eu já removi bastante coisa. Né? Só que vai dar trabalho, você está vendo que eu estou repetindo a mesma lógica de código sempre quando eu podia trocar por um por um simples read file aqui e fazer isso aqui funcionar. Então isso evitaria bastante duplicação de código. Sabendo que aqui eu não limpei uma outra coisa, eu poderia ter uma função que faz essa limpeza aqui, poderia ter esse passo aqui, né? Como é que eu faria para limpar isso aqui? Por exemplo, de uma maneira bem rústica assim, eu poderia falar que eu não quero nenhuma vírgula. Então, elemento. Ponto, sei lá, replace. Eu nem sei se o replace é in place ou não. Vamos abrir o Python aqui e ver. Então, por exemplo Vírgula ponto replace Quero trocar vírgula por Nada é, ele funcionaria dessa maneira Então eu quero trocar só todas as Vírgulas por Nada For E In, então está vendo que a instrução aqui começou a ficar Grande demais, né Eu vou dar um um black aqui, uh, cadê o black? Python black, aqui. Formatei isso aqui, é, não ficou do jeito que eu queria, porque ele não estourou as linhas, mas fica difícil da gente ler essa instrução aqui. Então aqui a gente teria que fazer esse replace aqui, e aí agora ele vai dar o diff sem os pontos, por exemplo. Fire diffs no define, porque eu vou só o Python e aí ele ignorou a vírgula que tinha no final, né? então essa tratativa ela ia ter que ficar sendo repetida, duplicada e definindo uma função dentro desse escopo é uma função que faz sentido só aqui dentro, né? porque por exemplo eu poderia ter isso aqui para fora, as coisas funcionariam do, da mesma maneira né? se eu tivesse esse file read aqui dentro, aqui fora, só que talvez isso não funcionaria, funcionaria igual, mas não seria uma coisa tão útil, né? Porque só no sentido onde eu quero comparar arquivos, por exemplo, só aqui vai, por exemplo, abre o arquivo, abre o arquivo, ignorando as a linha final e inicial E aí, a gente pô, abriu o arquivo, ignorou a linha inicial, a linha final. E aí, sabe, isso aqui ia ter várias complicações. Essa função teria que ter um nome mais complexo, mais descritivo. E dentro desse escopo, ela até faz sentido agindo dessa maneira. Então, a gente evita muita replicação de código, fazendo uma coisa que a gente já pode fazer, por definição, que é simples. Eu vou. Apagar essa docstring gigantesca daqui e vou manter só. Isso aqui ficou bonito, né? ficou simples. É claro que esse replace aqui poderia ser substituído por um regex replace, então a gente poderia ter um pattern para fazer isso, por exemplo, para tirar vírgulas, pontuações e coisas do gênero, mas é interessante a gente ver que a abstração aqui, a resolução das coisas, faz sentido dentro dessa função, porque é a função que lê o arquivo dentro. Do arquivo, da diferença entre os arquivos. Então isso funciona bem nesse caso, mas é claro que não é uma bala de prata se a gente for parar para pensar nesse esquema, nesse escopo, toda vez que a gente for parar para pensar, pô, eu não quero repetir código, talvez essa função aqui que a gente colocou nem faça tanto sentido, mas a gente, o que eu queria mostrar para vocês é que dá para a gente definir funções dentro de funções. Isso evita uma grande parte de repetição de código. Então, se vocês forem procurar sobre isso, talvez nested functions ou function in function, tem vários termos para procurar sobre isso em inglês, mas são funções aninhadas ou funções definidas dentro de funções. A gente viu que ficou um esquema do escopo que a gente não discutiu, mas a gente vai discutir isso no próximo vídeo. Então, é isso, muito obrigado. Se você gostou, deixa seu comentário aqui, conversa com a gente, fala se você usa bastante esse recurso, ou se você não tem usado, ou se você acabou de descobrir que isso era possível. Então conversa aí com a gente nos comentários, deixa o seu curtir, a campanha de financiamento está tá aqui na descrição, apoia.se barra live de Python e a gente se vê no próximo vídeo e valeu, até mais!